Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos para o day trade no mini índice mini dólar para o nosso EAD Sheik Trader Pro, para a galera do EAD que acompanha a gente. E para quem não está no EAD, é só entrar no site www.sheiktraderpro.com.br e acompanha com a gente aí todos os dias. A gente acompanha o mercado junto. Dentro do EAD eu tenho as estratégias ali para você estudar, treinar, depois você vai para o mercado fazer valer essas estratégias, ganhar sua paciência aí no mercado, entender a sistemática do mercado, e todos os dias você vai aprendendo alguma coisa nova que te faz crescer e evoluir. Não perca dinheiro, não perca oportunidades, estude, aprenda um pouco antes de você se jogar no mercado, tá? Eu vou começar aqui fazendo um estudo para vocês do mini índice. Eu fiz aí, voltei de férias, mas eu não deixei de operar. Aliás, eu não deixo de operar nenhum dia que tem pregão, tá? Isso aí para mim, desde quando eu comecei, eu opero todos os dias. Eu opero do celular, do iPad, do notebook. Tanto é que quem acompanhou minha rotina de férias, aí eu levei meus dois notebooks, um notebook de viagem, não levei o gamer, porque ele é muito pesado na bolsa. Mas eu levei todos os meus equipamentos, dois notebooks, um menor, um iPad, dois iPhone que eu uso para mim estar operando, seguindo minhas operações e tudo mais. Estou operando Forex, a B3 e criptomoedas, estou operando bastante, estou aprendendo mais, cada vez mais. Tá? Fiz até um mastermind aí com uma galera que ficou milionária com isso aí, para ver se eu acreditava mais nisso aí e tal. Eu ganhei dinheiro, achei que quando eu ganhei dinheiro foi mais pela sorte do que qualquer coisa, tá? Já vi muita gente, não existe milagre, né? Já vi muita gente perdendo dinheiro com criptomoedas, pegando nos pontos totalmente errados ou operando Bitcoin no final do movimento e tudo mais. Então tem que aprender, tem que entender um pouco mais para você estar operando as criptomoedas. Então tem que ficar muito alerta nisso aí, nessa facilidade que não existe. Coisa passada também, se você não aproveitou, por exemplo, o Shiba Inu, Solana, Nano, Theta, todos esses daí, se você não Bitcoin, Ethereum, se você não... A Ripple, tudo isso aí, se você não aproveitou lá no começo, ou se você não aproveitou o Shiba Inu esse ano passado todo e tal, não adianta você ficar querendo buscar alguma coisa quando não tem, né? Os Dogecoin aí, o Baby Dogecoin e tal, legal, tá dando uma grana, beleza, mas vocês estão indo muito na empolgação. Você tem que saber fazer, esperar, saber quanto que você vai perder, quanto você vai ganhar, tem que definir tudo isso da mesma forma que você faz aqui com o mini índice e mini dólar, tá? Então eu não vou entrar muito em detalhe nisso aí, qualquer dia a gente faz uns vídeos sobre as criptomoedas, mas vocês têm que estar atento para isso aí, para as mudanças. Galera dos membros, eu vou fazer uma live para vocês lá, os membros, eu vou explicar algumas coisas para vocês sobre isso aí, sobre criptomoedas, sobre algumas estratégias de Forex, inclusive para a galera também que fez treinamento aí do 3K comigo, vou fazer, ensinar também umas estratégias aí para vocês ir ganhando dinheiro em outros mercados aí também, tá? Só um plus assim a mais aí para quem está dentro dos treinamentos. Aqui é o seguinte, pessoal, vou fazer uma análise aqui no mini índice, mini dólar aqui, como foi hoje. Aqui, desde o começo do dia, a gente teve um rompimento, tá? Desde o começo do dia, a gente analisando a movimentação aqui anterior e tudo mais, a gente marcou e mostrou aqui que era um rompimento desde o começo do dia, tá? Eu só estava esperando terminar esse candle, tá? Esse candle aqui. Então, o dia inteiro aqui, a gente não falava muito em vendas. Quando teve as vendas, foram em pontos específicos. Então vou mostrar para vocês aqui. Ele já começou o dia com candle de força. A gente tinha um stop bem pequenininho aqui, ó. Tá? Quem estava na sala aqui, um stop para pegar bem pequenininho aqui, você poderia comprar, tá? Desde que você aceite essa perda aqui. Tá? O mercado abriu, confirmou, rompeu e continuou confirmando. A gente tem uma entrada parcial, alvo. Você pode zerar a posição, tá? Nesse ponto aqui, que eu falo pro pessoal, você pode zerar e inclusive vender, tá? É um ponto de correção onde ele pode corrigir mais até esse ponto, voltar a seguir, ou ele vem só no parcial. Então as vendas de hoje foram vendas parciais,
não deu alvo total, ele deu venda parcial e seguiu. Aí você faz o parcial, stop no zero, ou na parcial você zera um scalp. E mesmo indo contra o rompimento, em determinados pontos aqui você dá para você operar. Aqui a gente tem uma estratégia do 3K, ele deu uma venda, primeira venda, não é a venda oficial, mas é a venda que ele consegue, você também fazer um parcial nele, passou, estopou, e quando vai dando a força, sabendo, óbvio, que a gente está na tendência de alta, a gente segue com ele. E mesmo assim, você consegue pegar e determinar suas entradas, seus stops, e mesmo contra o rompimento, você consegue ganhar dinheiro. A outra entrada de rompimento era esperar ele testar aqui, pegar a compra nesse ponto e buscar o primeiro alvo aqui no 108.620, tá? Aqui entrada de estratégia 3K, entrou, pagou parcialzinho, stop. Botou no bolso, pagou scalp, stop. A nova entrada aqui, pagou um pedacinho, stop. Se você não sair no parcial, ele voltou e te estopou. E durante o dia inteiro, ele não deu a entrada. E aí a gente observou um detalhe aqui, falei para vocês, cara, chegou nessa região do 990, acabou o dia, tá? Chegou aqui, ó, bateu 990, a gente pegou o rompimento, acabou o dia. Teve gente que segurou tudo aqui, tá? Teve algumas pessoas que são iniciantes na sala, tem que estudar esse que a gente vai falando aqui, para ir cada vez melhorando mais, pegando esses rompimentos, acreditando, aceitando stop, entrando com a mão certa e deixando a coisa acontecer. No final do dia, o 3K começou a dar parciais, voltou, deu outra parcial, voltou, estopou. Tá? Os stops estão baratos, tá? Justamente para quê? Para você não pesar a tua mão, seguir estratégia a risco e terminar positivo, mesmo num dia que ele não dá pullback e não dá o trade de contratendência, tá? O trade de reversão e tudo mais, tá? Então, mesmo assim, você consegue fazer uma grana aí e se virar bem. Outro detalhe aqui é o ponto de reversão ou continuidade que eu marquei aqui para vocês, tá? Nesse ponto aqui não tem, cara. Ou você vai operar suporte e resistência, vai vender aqui em cima, aceitar stop, fazer um parcial, meter um alvo aqui, tá? Se você comprar, você vai ter que stopar, você vai comprar de novo, fazer parcial, voltou, stop. Até o quê? Até ele romper o fundo. Ele não conseguiu romper. O mercado estava fraco. Então ele ficou zigue-zagueando. Toda vez que entrava aqui, você tinha uma compra, um parcial. Tá? Tentava buscar rompimento, o preço não vinha, voltava, você tinha que stopar. Então é muito cansativo para o trader operar, apesar de dar para operar. Tá? Apesar de dar para operar. Mas o que todo mundo está buscando? Rompimentos. E não existe. Tá? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Então eu marquei esse ponto aí para vocês. É, quem segurou, né? Teve pessoas que seguraram depois dele romper aqui e largar um topo mais baixo, que esse ponto aqui. Tem pessoas que queriam esperar um rompimento aqui para buscar essa região, tá? Que é a região da nossa, do nosso 3K, que era uma entrada aqui com alvos aqui, ó. Um pouquinho aqui, né? Parcial aqui com alvos aqui em cima, tá? E só que o mercado não deu, tá? O mercado não deu. Se você vendeu aqui, se aceitou o stop lá atrás, onde tinha aquela marcação, o mercado ficou muito tempo, ele dá uma rompidinha de nada, voltando. Mesmo assim, você terminou positivo, mas é muito cansativo. E aqui, se você tomar um monte de decisão nesse meio aqui, você vai tomar stop e não vai ser interessante para você. Amanhã, o que a gente tem? Amanhã é o seguinte, pessoal. O mercado aqui, ele rompeu a tendência, só que não rompeu o fundo aqui, né? Tava tentando romper o fundo. O que eu tenho aqui é o seguinte. Eu posso pegar um trade abrindo aqui e testando essa região aqui, e voltando tudo, tá? Trabalhando nessa região e voltando tudo até esse fundo, tá? Posso ter um trade assim. Eu posso ter um trade já abrindo nesses pontos aqui, tá? Abrindo nesses pontos e voltando, cair, continuando a queda, tá? Ele pode fazer isso aqui, continuar a queda e voltar a consolidar nessa região. Tá? Posso fazer, ter um trade assim. Deixa eu apagar isso aqui, que isso aqui só vai atrapalhar. Isso aqui não vai fazer parte da nossa... Deixa eu ver aqui. Isso aqui não vai fazer parte da nossas linhas aqui. Tá? Então, só tomar cuidado aqui com a abertura em relação a esse ponto. Esse ponto, se ele se manter nesse ponto para cima, é compra, apesar de que ele já rompeu a linha de tendência, ele pode fazer uma correção aqui e depois continuar caindo, né, nesse fundo novamente.
tá? Ou se ele segurar, a gente vai ter que aguardar amanhã. Ele vai segurar, se ele der um sinal aqui, segurar nessa região aqui, aí sim, mesmo sendo um ponto que ele pode voltar a testar esse topo novamente, inclusive até passar aqui. O fato é o seguinte, amanhã ele fechou abaixo dessa região aqui, tá com os topos descendentes, né? Só que ele fechou abaixo exatamente desse ponto 894. Então aqui de cara amanhã, se a pessoa vender aqui, ela tem um stop barato se passar 894, com risco de buscar um parcial nesse fundo e já vir buscar um alvo aqui no 108.406. Só que assim, se você vender meio no susto, você toma stop e o preço vem, né? Então você tem que tomar cuidado com isso aqui, se você não souber operar, tá? Por quê? Porque acima dessa linha compra, acima dessa linha compra, tá? E se ele romper aqui, ele ainda corre o risco ainda de ficar lateralizando para depois vir buscar fundo se ele não seguir alta, tá? Então muita atenção nisso, tá? Eu acho um pouco difícil para iniciante, tá? Essa região de consolidação aqui, tá? Mas a gente tem que operar, né? A gente tem que operar. Por isso que a gente pegou hoje a compra, e é difícil segurar a galera na compra, porque muita gente tem vício, quer vender o tempo todo, e o mercado só deu duas vendas aqui, e aí um stop barato, outro stop barato, que eu tenho que abordar isso aí, porque a gente tem várias estratégias e eu tenho que abordar isso aí pro pessoal que faz treinamento, para eles cada vez mais ficarem bons nisso aqui, tanto na contra-tendência, tanto a favor da tendência, saber os pontos legais para você operar e fazer teu dinheiro. Fez teu dinheiro, tomou seu stop reduzido, rapa do mercado, tá? Não tem que ficar o dia inteiro no mercado se matando. Isso aí, o resultado, quem faz isso aí é só loss em cima de loss, tá? E não vai, vocês não vão crescer no day trade, nem no mercado, em lugar nenhum. Alavancagem excessiva também, eu não vou ficar falando muito. Quiser, entra no EAD, pega o gerenciamento, por quê? Você tem que saber que o mercado não é brincadeira e você tem que ir leve. Eu vou fazer um vídeo sobre essas coisas, tá? Bem técnico, mostrando para vocês no gráfico tudo isso aí. No dólar. Opa, no dólar aqui, mercado ele abriu, já rompendo esse fundo. O detalhe é o seguinte: até aqui a gente teria que esperar os pontos para estar operando, tá? A gente teria que esperar ele terminar aqui, porque aqui, se ele segurasse nessa região aqui, ele poderia fazer um pullback nessa região para cair de novo, tá? Ou inclusive fazer uma buscar uma alta aqui novamente. Se ele rompesse aqui, ele podia voltar e fazer um range aqui de alta, tá? Então isso confunde muitas pessoas, tá? Só que é o seguinte: aqui, quando ele a gente na sala, a gente faz o seguinte: espera terminar aqui, a gente faz a venda aqui parcial alvos. Opa, deixa eu botar nos 5 minutos, tá no 15 aqui, deixa eu botar nos 5 minutos aqui, para ficar fácil o entendimento aí das pessoas, tá? E as pessoas que seguiram essa tela no EAD vão entender melhor. Aí você fez a venda, o parcial, o alvo, o primeiro alvo, tá? Aqui, acabou o trade, tá? Acabou o primeiro trade, tá? Tradezinho aqui dava para pegar uns 10 pontos, stopzinho estava atrás aqui do 61, tá? E novamente, a gente tinha um rompimento, esperou, a gente espera testar. Voltou, a gente tem um rompimento nessa região com o primeiro alvo aqui. Ele vem, você pega um parcial, primeiro alvo. Aqui a gente aguarda, tenta pegar uma compra. Depois que ele segurou aqui, fechou, fez um fechamento aqui, a gente tenta pegar a compra. Ele deu uma parcial, e aí é o seguinte: ele voltou, nosso stop estava aqui. Ele voltou, voltou, voltou. Quando ele não conseguiu mais, eu já falei pro pessoal: stop no 0 a 0, aí é seguir tendência. E um abraço pro gaiteiro, tá? Aprendeu, ganhou. Não aprendeu, fritou. Por quê? Se você fazer contrário disso aqui e querer recuperar uma operação dessa, você vai perder muito dinheiro. Por quê? O mercado só caiu. Aqui ainda fiz uma operação para quem não pegou a venda nos pontos aqui, quem não pegou a venda no início, tal. Eu não gosto de entrar em qualquer lugar, tá? Eu só vou tirar o cara que fez alguma coisa errada, vou mostrar para vocês como vai fazer. Tá? Onde você vai estopar, tudo para você entender isso aí, tá? Só que aqui é o seguinte: a gente, depois que ele fez essa situação aqui, a gente só tinha reversão a partir desta linha aqui, tá? Só que a gente teve uma compra. Aí eu botei a galera na compra aqui, parcial,
para se ele rompesse a gente, se ele desse a força aqui, se ele rompesse o ponto, ele ia dar força, a gente ia com ele, se não voltava, estopava aqui, a gente fez uns 7, 8 pontos, 6 pontos, aí voltou, tirou no stop, tá? Mas garantiu um parcial, por quê? Passou dessa região aqui, era para baixo, ele não veio de imediato, né? Nesses pontos aqui, não veio de imediato, aí lateralizou, mas no final do dia lá, mas no final do dia. Ninguém tá operando, o cara tá às vezes querendo comprar, tá com viés e tá tudo errado. Tá? Viés não, achismo, né? Porque viés é o mercado que tem. Tem que entender isso. Viés é o mercado, pessoal. A gente só segue ele aí e tenta aproveitar as melhores oportunidades que o mercado dá pra gente. E amanhã, o que que eu tenho amanhã aqui? Amanhã, para esse mercado aqui, pessoal, ele testou um fundão aqui. E o seguinte, nessa região aqui. Nessa região aqui, a gente pode ter uma reversão ou uma continuidade, tá? Vou explicar para vocês aqui. A partir desse ponto aqui, ó, a partir desse ponto o preço pode trabalhar aqui, voltar nessa região, ou abrir nessa região, dar uma testadinha para cima e voltar a cair nesse fundo. E aí ele vai tentar fazer reversão de alta. Se ele não romper esse ponto, você pode continuar tendência de baixa do mercado, tá? Ele pode fazer essa tendência de baixa. Caso ele venha romper essa região aqui, caso ele venha romper essa região aqui, há a possibilidade dele fazer um pullback nesses pontos. Por isso que os nossos rompimentos estavam só nesse ponto aqui, tá? Então, ele finalizou o dia. Podemos ou abrir nesse ponto ou ele abre nesse ponto. Testando e rompendo para baixo, trabalhando aqui nessa região e voltando fazer o pullback nesses pontos aqui, tá? Ultrapassou essa região, a gente vai buscar alvos de novo lá em cima. Caso ele venha ultrapassar esses pontos e romper o 38, a gente vai buscar alvos lá no meio, tá? Com parciais no 5569. É mais ou menos isso, tá? Mas ele ainda está caindo. Só vamos mudar de ideia se ele começar a romper esse ponto. Mesmo se ele romper, ele volta aqui. Aí você depois você vem buscar ele aqui, um parcialzinho aqui, tá? Tem que ficar atento a isso aí. Tá? É difícil quando o cara é iniciante, porque hoje você viu o mercado bem devagar, caiu bem devagar. Ele veio dar uma operação forte aqui, na força onde ele fraquejou. A gente tem que tomar muito cuidado, ele fraquejou, a gente está comprado, tá? Está comprado, pegou um parcial, parece que não é nada. Com o mercado assim parado, parece que não é nada. Só que aqui, quando ele fraquejou, a gente pegou a compra aqui, a gente pegou 5 pontos. Fez o parcial, a hora que ele voltou, eu falei, galera, põe stop no zero, porque aqui ele vai, se ele continuar a tendência, não pode levar essa porrada na cara. Porque não adianta nada ganhar 5 pontos. E se você não continuar na tendência aqui para ganhar seus 10, 15 pontos, que é o que a gente estava pegando aqui, ó. A gente pegou 9 pontos, depois a gente pegou mais 9 pontos, duas operações só. Ou quem entrou no começo, aceitou o stop, né? Que estava no 61, quem aceitou o stop aqui pegou praticamente o dia inteiro. Teve duas pessoas que me mandou aqui, que fez 100 pontos no dólar. Uma fez 100 pontos, outra fez 90 e poucos pontos, outra fez 100 e não sei qual, 100 e pouquinho, 101, tipo, praticamente pegou o dia inteiro. Por que que essas pessoas pegam isso aí? Porque elas aceitam perder esse pouquinho aqui do 61. Ela pegou. Aonde que eu vou ver isso aí? Eu fiz uma aula do reset do mercado. Pega essa aula, assiste lá que você vai entender bem isso aí, vai te ajudar a. Você não precisa pagar curso, não precisa fazer nada, você consegue entender um pouco mais o mercado que isso aí. Agora, quiser aprender detalhe estratégico, de estratégia e tudo, cara, se estiver apanhando no mercado, não perca dinheiro. Vai lá para o EAD e aprende com a gente. www.shaketraderpro.com.br. Só muita atenção amanhã, tá? Amanhã aqui você acha que o mercado caiu demais, ele ainda pode pregar uma peça em você, caindo mais um pouco aqui, tá? Então, muita atenção aí, tá? Ele rompeu o fundo aqui, isso aqui é um rompimento de fundo. Tá, óbvio que ele pode fazer um pullback e voltar tudo, mas ou voltar até metade aqui, ficar oscilando aqui, mas a gente vai tá atento aí tudo isso aí, tá? Então a gente segue o que o mercado vai mostrar pra gente, onde a força tá mandando a gente ir, tá bom, pessoal? Muita atenção nesse começo.
se ele abrir aqui nesse ponto, tá? Às vezes aguarda ele trabalhar nessa região aqui, tá? Ou se você pegar um scalp, aceita um stop curto aí para não fazer besteira, tá bom? É difícil, tá? O mercado quando começa a consolidar aí fica um pouco mais difícil. E a gente entende que o iniciante sofre muito nisso aí. Você só não pode querer procurar fundo, procurar topo, querer achar o lado do mercado. Uma hora ou outra você vai acertar. A maioria das vezes nesse tipo de mercado aí vai te surpreender e você vai ter prejuízos enormes, tá? Mas seguindo o que a gente está passando aí, principalmente quem fez o presencial do final do ano, o último, só o último, que foi um negócio totalmente diferente, estratégia do Rota também, que está bem legal. Estou vendo a galera bater meta todos os dias. Então a galera ali que segue essas estratégias estão tendo muita facilidade aí no mercado. E é isso aí, pessoal. Parabéns para vocês. E quem está fazendo besteira, vai estudar. Pega o material gratuito na descrição do vídeo, entra aí no grupo Telegram e vamos para cima. Tamo junto, abraço! E até a próxima, pessoal. Agora vamos com tudo, começar esse ano arrebentando, hein? Valeu, pessoal. Abraço. Até a próxima.